E a Star Computer do Tatuapé e de Santana tem umas promoções pra ninguém perder. Aliás, já é de acabou pra comprar pro Natal, é ou não é? Porque daqui a pouquinho o Natal já tá aí, né, Eduardo? Verdade. Quer ver algumas promoções? Vamos lá? Vamos. Diga pra gente. Pentium 3 700 com 256 de memória, HD de 20 GB, monitor de 15 polegadas AOC. Por apenas R$ 1.399. Ou em R$ 24,96 com a primeira para 60 dias. Maravilha! E se você quiser um Pentium 3 com 1 GB... 256 de memória, HD de 30 GB, monitor de 15 polegadas AOC. Quanto? Por apenas R$ 1.629 ou em R$ 24,11 com a primeira para 60 dias. E atenção, olhe para mim, porque ainda tem algumas unidades daqueles da semana passada, você que pediu, dá uma olhadinha que tem um preço bom. É um Duron 750 com 64 de memória, HD de 10, monitor de 15, por R$ 1.299 ou 0 mais 24 de R$ 89. E atenção, olhe para mim. Essa promoção é para Santana, essa promoção é para o Tatuapé. E se você ainda quiser, claro que vai precisar da mesa, da impressora, né? Uma impressora C7 da Xerox. Se você quiser também uma mesa Itaúba como essa aqui, e o estabilizador e o Windows, mais R$ 39 em cada parcela, pronto, já levou tudo, fica mais fácil, não é? Lógico. Então não pode perder, o Natal já tá aí, você pode comprar, pode aproveitar. Promoção para as lojas do Tatuapé e de Santana, de domingo a domingo. Feriado também, inclusive feriado do dia 15, pode vir para cá. Tatuapé, Rua Coelho Lisboa, número 25, telefone... 6192-3600. Santana, Rua Alfredo Pujol, 1101, telefone 6977-2699. Gostou? É só vir para cá.